Cláudio Carlini, acompanhando a diplomação do prefeito eleito da esta Convidamos o senhor Rodrigo Oliveira Neto, vice-prefeito da cidade de Lagoa da Pedra, pela coligação da Força do Povo. Rodrigo Neto recebe o diploma de vice-prefeito de Lago da Pedra. Passaremos agora a chamada nominal dos senhores vereadores eleitos do município de Lago da Pedra. Os diplomados serão chamados respeitando a ordem de votação decrescente do total de votos conquistados. Convidamos o senhor Cícero Amaro da Pedra, vereador